Hey!
Oh,
ya se va a ir ese machito así, y yo que se vaya a cagar. Acá el baño es chico y se...
Thank you.
Acabou de acabar. Verdade, você demorou, pessoal. Vamos lá, não vamos esperar o Caio, vamos embora. Acabou agora. Verdade. Hã? Ah, você vai jogar? Porque eu trouxe roupa pra você jogar. Ah, então tá bom. Oi? Tá bom, no final do potinho não existe, no final. Já parou, já passou o rosto, já tá pequeno. O moleque tá de jogo hoje, quieto. É porque geralmente quando eles jogam cedo ou tarde, a gente acaba não sendo assim. Não tem um tipo de jogo. Aquele dia tá de jogo, a gente tem falar com ele pra ele pegar uma quadra lá depois do feriado. Mas ainda não sei nada. E o parece que o Yosuke não vai poder ir? Parece. Porque ele, o Satchel chamou ele pra jogar no campeonato de onde? Ué. É dois finais de semana. Tomara que ele esteja jogando muito bem.